Oi, sou Lek. Tá aí? Acho que o Nor tá perto. Talvez você pudesse falar com ele sobre o seu clã. Como se sente? Sou Lek. A Alma e eu estamos conferindo um dos outros acampamentos. Ele ficou em silêncio. Você parece preocupado. O povo do céu continua a se espalhar. Acha que encontraram ele? Sou Lek. Como vai?
O que os nossos ancestrais pensam de nós? Acha que sentem pena ao verem o que nos tornamos? Ainda somos Sarentu. Tailan mal fala nossa língua, mas ele sempre preferiu palavras humanas. Alma disse que todos precisam de tempo para se adaptar. Alma não é Navi. Por que será que a RDA voltou? Eles queriam Pandora. Sempre querem. Então vamos ter que lutar. Sim. A Hari ia querer que nós lutássemos. Estou aqui. Ai, graças a Deus. Tô vendo mais gente da RDA indo nessa direção. Vai. Vou achar Rinella e Tailan. Vamos garantir a segurança do QG. Já tô a caminho, Priya. Essa fumaça vai atrair mais gente da RDA do acampamento. Eu vou chegar primeiro, eu prometo.